Olá pessoal, e aí, como você está? Espero que estejam todos bem na graça de nosso Senhor Jesus Cristo. Que alegria ter você aí para mais uma delícia, para mais uma receita. Eu sou o Marco Antônio e na nossa delícia gostosa de hoje, irei trazer para vocês um delicioso torresmo de rolo. Olha só, que gostosura pessoal. Olha, é de dar água na boca. Show de bola. Já deixa aí pra gente o seu joinha, já se inscreve no canal e ativa os sininhos para que gostosuras como essas possam chegar até a tua casa, até você. Sem mais delonga, bora lá para os nossos ingredientes. Para o nosso delicioso torresmo de rolo, eu vou estar usando aqui 2,8 kg de panceta ou barriga de porco. Vou estar usando para temperar 8 dentes de alhos picados, 1 copo de cachaça, 1 copo de limão, pimenta do reino, azeite. Vou estar usando 1 rolo de barbante, sal a gosto. Vamos lá preparar essa gostosura? Primeiro passo, vamos preparar os nossos temperos. Peguei aqui um socador, vou colocar aqui o alho. Tá colocando umas 3 colheres de café de sal, o azeite, e agora vamos amassar bastante aqui. Lembrando, se você pode tá fazendo o seu tempero aí na sua casa, do seu jeito, da sua maneira. O tempero já deu uma misturada. Tá passando uma vasilha. Agora vou estar adicionando o limão, a metade do copo da cachaça, umas 2 colheres de café da pimenta do reino, vou colocar mais um pouquinho de azeite para ajudar a fixar bem na carne. Vamos dar uma envolvida nos temperos. Olha que bonito, cheirinho tá maravilhoso. O tempero já está pronto. Coloquei a panceta numa vasilha maior para a gente poder temperar. Vou dar uns cortes nelas para que o tempero possa adentrar melhor. Nessas partes onde tem mais carne, tá mais grossa. Eu gosto de dar uma repicada. Pra ela ficar bem temperadinha mesmo. Agora vamos estar colocando o tempero. E agora é mão na massa. Minhas mãos já estão limpas. Vamos dar uma virada aqui também. Olha que bonito que tá. Cheirinho do limão, do alho. Vamos estar colocando tudo aqui. Agora vou virar ela. Deixar a pele pra cima. E vou deixar, né, marinando aí cerca de umas 3 horas. Se você quiser deixar um dia para o outro também, vai ficar muito gostoso, muito saboroso. Eu vou deixar aí cerca de umas 3 horas. Deixei com a pele para cima para que o tempero possa adentrar mesmo a carne. A nossa barriga de porco, que ainda vai virar um torresmo de rolo, ficou cerca de umas 3 horas marinando na geladeira. E agora eu vou estar levando ali na bancada da pia para mostrar para vocês como enrolar ela e amarrar. Bora lá comigo? Já coloquei aqui na bancada. Agora vamos enrolar ela. Como se fosse enrolar um rocambole mesmo. Firme. Vamos enrolar bem apertadinho mesmo. A gente vai envolvendo ela. Olha só como é que vai ficando. Agora a gente vai
amarrar ela. Tá usando barbante. Vamos passar aqui por baixo. Vamos dar o primeiro nó aqui, bem apertadinho. Vai envolvendo toda a barriga aqui, deixando mais ou menos um dedo de. Vocês apertem mesmo. Aqui eu costumo fazer um laço, uma volta. A gente vai lá e laça a panceta. Deixa aqui o distanciamento mais ou menos de um dedo. Aperta bem. E trava aqui em cima. Aperta bem. E trava aqui em cima. Fazer mais um laço. Fazer um laço. Vamos lá embaixo. Volta. Passa por baixo. Vamos deixar cerca de um dedo. A gente vai puxando. E trava aqui. E assim vão fazendo ele todo. Bem apertadinho mesmo. Novamente. Firminho. Olha só, que bonito. Vamos estar colocando um fio de azeite na assadeira. Estou colocando aqui o restinho da cachaça. E agora vamos estar levando ao forno pré-aquecido a 200 graus. Vamos deixar lá por cerca de uma hora. Logo eu volto para mostrar como que está essa gostosura. Nosso torresmo de rolo acabou de sair do forno. Deixei esfriar um pouquinho. Olha que bonito que está. E agora a gente vai dá procedimento aqui. Vamos cortar o barbante. Lembrando que ele ficou cerca lá de uma hora e meia no meu forno. Que bonito que tá. Cheirinho maravilhoso. Vamos tá cortando os pedaços. Olha só, que bonito. Vamos acabar de tirar aqui os. Agora eu vou tá cortando ele mais ou menos na marca do fio. Essa parte aqui é uma que era a parte mais grossa. Aqui
Depois, na hora de fritar, a gente coloca um palitinho. Olha aqui, tá bem enroladinho. Já piquei aqui todos os nossos torresmo de rolo. Olha que bonito que tá. Já coloquei um óleo para ferver. E bora lá fritar essa gostosura aqui. Cerca aqui de 1 litro de óleo. Já fiz o teste aqui, já coloquei um fósforo dentro, já acendeu. Então o óleo já tá bem quente. Agora, com toda a segurança, vamos estar colocando as tomadeiras e vamos soltar devagarzinho. Cuidado que ele espirra. Vamos fechar. Ele costuma espirrar, então tem que tomar cuidado. Tá tudo por louca, acho. Cuidado. Fica com a tapa na mão, que corre o risco de espirrar. Eu já coloco. Já fritei os nossos torresmo. Olha só que coisa mais linda que ficou. E agora chegou aquela melhor hora, né? De experimentar. Mas antes de experimentar essa gostosura aqui, já queria convidar você a seguir a gente nas redes sociais, Instagram, Facebook, @deliciagostosaoficial. Dá um pulinho lá, tem muita coisa gostosa como essa lá te esperando. Bora lá experimentar essa gostosura? Olha só que bonito que ficou, olha. Sequinho, vou pegar aqui bem gostoso para a gente experimentar aqui. Olha só, esqueci da faca. Chegou a faca, gente. Olha, estão escutando o barulhinho do. Da pele. Um mãozinho, né? Gente do céu. Gente do céu, que delícia!
Que delícia. Muito gostoso, gente. Saboroso. Crocante. Ó. Top o nosso torresmo de rolo. Muito gostoso, muito saboroso. Fácil, prático. Pra você tá fazendo aí no final de semana, uma visita que tá chegando aí no sabadão à noite, ó. Fica top. Se você gostou dessa receita, já deixa pra gente aí nos comentários. Compartilha o vídeo aí com seus amigos, com sua família, nos grupos. Aqueles que gostam de, às vezes, tomar uma cervejinha no final de semana que não faz mal pra ninguém. Ó, uma delícia. Um forte abraço, fica com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!